Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo bem? Espero que vocês estejam todos bem, meus amores. Vamos para mais um vídeo aqui no nosso canal, já deixando um like, já se inscreve caso não é inscrito, ative o sininho de notificação para vocês ficarem por dentro de todos os vídeos aqui neste nosso canal, meus amores. Seja bem-vindo mais um vídeo aqui no nosso canal. Vamos sentar ali na casa da vizinha para pegar um pouco a internet dela. Olha o Caleb. Oi, Caleb. Dá um oi, outro. Dá um oi. Oi. Esse Caleb tá tão desanimado. A rua tá cheia de lama, que choveu muito por aqui. É que aqui é bem longe, só que tudo era charca, né? Aí foi vendido os loteamentos, loteamento foi virando casa. E aí é assim. Aí por isso que tá lama, não tá asfaltada. Ali tá na casa, tá sem internet. Não vai consertar lá o fio. E eu vou aqui pegar a internet da vizinha. Ai, gente boa eles. Ô, vizinha, chegamos. Pra cá, vizinha. Você tá aqui no banco e a Você deve estar dormindo. Não tá vizinha vendo amanhã te chamando, não? vem pra cá, vizinha. Nós vem pegar seu Wi-Fi. Olha a vizinha ali que a gente vai roubar o Wi-Fi. A chuva, vamos correr da chuva, lá vem a chuva. Salgadinho de Caleb. Vou comer abacate, pessoal. Vem pra casa dos outros, pega a internet, não vou comer abacate. Você come com farinha? Você come com farinha ou sem farinha? Olha a Caleb de ouro. Meu abacate, galerinha. A cara de Kevin. Olha o Caleb. Você vai fazer o lanche dele. Eu vou gravar aqui o vídeo. Eu quero o vídeo do lanche. É o que é esse lanche? Pocazói com leite. Pocazói com leite. E açúcar. Aí depois põe o quê? Água? Água. Olha o efeito da geladeira que a mãe fritou. Hoje, sorria. Para agradecer, para seguir com fé. Valeu. Difícil. Bom, vou. Aí quanto de água que tem que botar? Botar. Água não cai. Oi, meus amores. Então, não deu para terminar o vídeo lá, porque depois veio a chuva, a gente tem que sair na chuva para casa da vizinha. Aí vou comer abacate na casa da vizinha, né? Aí depois o celular descarregou, tinha que botar para carregar. Só que agora eu já estou aqui na casa da outra filha, né? E eu tô vendo mais meninas, as meninas. Já outro dia, as meninas já foram pra escola. Subi aqui nessa laje aqui. E agora vem a chuva. Oh, meu Deus. Subi aqui e vem chuva. E então vamos tomar suco. Tomar suco, meus amores.
Como eu sempre digo, tem que beber suco, bastante água. E água de coco se tiver, né? Ou então água mesmo. Tem que tomar bastante mesmo. Vai ficar bem hidratada. Vamos dar uma olhadinha aqui de cima. Olha na rua. Aqui de cima da laje. Que um dia que eu mostrei aqui, tava na venaria, né? Agora já tá meia alta. Essa construção aqui de cima. Então, aqui é um quarto. Aqui também vai ser outro quarto. E aqui vai ser a lavanderia. E aqui vai ser o banheiro. E ali a sala. Assim é o que ele falou, né? E olhando daqui, é o tal da vizinha lá, a casa aqui embaixo. E a outra parte embaixo também. E aí vem a chuva, deixa eu descer. Porque senão molha meu celular e eu fico sem. Só tenho esse, que é a escadaria. Ó, oh, Lili. Lili? Ô, oh, Lili. Então, meus amores, como eu falei, eu não estou em casa, né? Eu estou na cidadezinha, aqui é onde minhas filhas moram. E... então, é isso. Ah, se eu falar pra vocês também, o penteado no meu cabelo, que a Jaqueline fez, logo que eu tava lá na casa dela. Aí não deu pra mostrar, porque o celular tinha descarregado. Tem uma trança metida aqui. E aí, gostaram? Só que tá tudo bagunçado no meu cabelo. Aí vou ficar lá dentro, o vídeo fica meio escuro, porque com o tempo desse, né? Aí vem a chuva e começa a escurecer tudo. Aí mesmo ligando a luz ali fica meio ruim. Tenho que ver aqui pra fora. Aí desculpando aí alguma sujeira, alguma bagunça, meus amores. Mas eu vou terminar o vídeo por aqui, tá bom? Fica com Deus, um beijão e um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!